Na segunda-feira, foi realizada uma audiência pública para discutir a revitalização da Praça Universitária. Uma emenda parlamentar vai destinar mais de R$ 1 milhão para essa iniciativa. E para falar mais sobre esse assunto, nós vamos conversar agora com o vereador Anselmo Pereira e também com o secretário de Infraestrutura, Dousonan Matos. Dousonan. Então, Dousonan e Anselmo, muito obrigada pela presença de vocês. Eu que agradeço essa oportunidade por estar aqui pela primeira vez, né, na TV UFG. Boa noite a todos os telespectadores, um prazer estar com você, Camila, e a TV UFG. Para começar, queria que vocês falassem para a gente o que, que ficou definido nesse projeto de revitalização da Praça Universitária. O que, que deve ser feito com esse R$ 1 milhão? Primeiro eu vou falar que nós pedimos para o Dousonan para que ele faça a obra que nós tanto sonhamos, que é a requalificação da Praça Universitária. A audiência foi um sucesso, teve várias autoridades, inclusive o nosso reitor, Edivar Madureira, fez presença física lá dentro e houve uma participação altamente seletiva das pessoas que lá estavam, inclusive alunos e professores e a comunidade. E o Dousonan recebeu o pedido daquilo que nós queremos na Praça Universitária. E ele vai dar as boas novas, porque ele realmente vai ser o grande responsável por boa parte da transformação daquele espaço urbanístico. Então conta pra gente um pouquinho, secretário. Na realidade, nos anos 60, no final dos anos 60, eu acompanhei toda a construção, porque eu era estudante de engenharia, me formei em 71, e depois usufruí da Praça Universitária. Nós tínhamos lá o nosso ponto de encontro de todos os universitários, era realmente uma maravilha. E de lá para cá, a Praça Universitária não teve a manutenção adequada, né? E hoje ela se encontra num estado bastante crítico. 50 anos sem nenhuma revitalização, né? Tiveram algumas tentativas, mas não assim uma revitalização no sentido de deixá-la perfeitamente funcional. Né? Então, nós, na realidade, já até iniciamos as obras de revitalização. A primeira coisa foi executar toda a parte de iluminação, que já está pronta, trocando todas as lâmpadas lá de vapor de mercúrio e de sódio por LED. Fizemos também jardins de chuva lá no entorno. E estamos, já na segunda-feira, iremos também fazer a reconstrução do asfalto do anel interno da Praça Universitária. E já abrimos também a licitação e foram abertas as propostas para fazer a revitalização, nesse primeiro momento, da biblioteca e do Palácio da Cultura. Então, já é um passo que está sendo dado, e essa obra de revitalização da Biblioteca do Palácio da Cultura, lá pelo mês de maio, junho, nós já estaremos com ela totalmente concluída. Então, a expectativa é que já tenha começo imediato e que maio, junho do ano que vem a gente já tenha uma nova praça universitária, é isso? Exatamente. E essa praça, nós já temos o projeto completo, até muito em função da audiência pública que nós tivemos na última segunda-feira, várias reivindicações, várias sugestões. Eu já estou disparando o projeto para já mandei para, até para a CEPLAN também, para analisar, vou mandar para o CAU e para as diversas entidades, para que todos contribuam, para que nós tenhamos assim uma praça que atenda a expectativa da maioria daqueles que vierem a utilizar. Agora, e quais são essas expectativas, Anselmo? O que nós queremos, como moradores, eu como político da região de muitos anos e também frequentador do antigo chafariz, nós queremos que a sociedade, tanto a comunidade universitária, a comunidade do bairro e aqueles que transitam pela Praça Universitária e que possam também se deslocar por lá. Veja você, nós temos uma igreja atuante naquela praça. Nós queremos que as pessoas se apossem. Então, essas modificações estruturais que estão sendo feitas serão fundamentais. Agora, tem uma coisa. Se nós não levarmos para lá atividades comunitárias, culturais, artísticas, cívicas para a Praça Universitária, daqui a algum tempo, infelizmente, o desuso fará com que nós possamos novamente perdermos a Praça Universitária para outras atividades que são anômalas àquilo que ela se propõe, que é servir toda a comunidade leste do setor universitário e também servir a comunidade universitária.
Há algum projeto para manutenção, para ela não voltar a ter esse aspecto de abandono, aquela estrutura que poderia ser tão utilizada, né, do Palácio da Cultura, da biblioteca, está do jeito que está hoje? Existe algo para ser feito depois dessa revitalização? Na realidade, no caso das obras civis, a CEINFRA ela está dando manutenção em todos os próprios municipais, então, tanto as escolas quanto as unidades de saúde, reformando tudo, e nas praças, aquilo que for da parte civil estará de responsabilidade da CEINFRA. Agora, a parte florística, dos jardins, enfim, dos parques, ficará por conta da Comurg. Tem também, em termos dos eventos, que a própria Secretaria de Cultura, a SEDETEC também, no sentido de fazer, como bem disse o nosso vereador Anselmo, né, fazer da praça um ponto que seja realmente utilizado permanentemente, né, que ela seja assim, um ponto de atração para toda a cidade e as pessoas que aqui vierem. Tá certo, queria agradecer a presença dos dois e a gente espera continuar dando boas notícias sobre a próxima universidade. Muito obrigada. Muito obrigado, boa noite, até maio e junho para a nossa reinauguração da Praça Universitária Onestino Guimarães. E conto com a sua presença lá. Claro, né? Moro lá do lado. Muito obrigada, viu? Boa noite a todos.